Fala família, tudo bom? Acabei de sair da KM Motoshop aqui de Lauro de Freitas. Hoje foi inauguração, 3 de agosto. Então todo mundo de Salvador aí, Lauro de Freitas, região metropolitana, convido-os a conhecer a nova loja da KM Motoshop. Além da loja da Vasco da Gama, tem essa loja que fica junto com o Hangar 46, que tem também um dinamômetro para você remapear sua moto. Olha que legal. Bom, esse vídeo aqui eu quero falar para vocês que motos não vão baixar o preço. Um recadinho rápido: se inscreve aqui no canal, pessoal. Se você gosta do meu conteúdo, compartilha. Eu nunca mais tinha pedido para vocês compartilharem meus vídeos, mas eu tô querendo alcançar logo os 200 mil inscritos. Para isso eu vou precisar da ajuda de vocês. Então, quem puder, quem gostar do meu conteúdo, compartilha. Mostra para os amigos de vocês, do canal, do Tio Chico, e pede para eles se inscrever, tá? Mostra para a maior quantidade de pessoas possíveis, para que a gente possa alcançar logo os 200 mil inscritos. Eu conto com a ajuda de vocês. No final de 2020, eu lembro que eu conversando com o Vitor Durham, que é meu consultor de mercado e também meu patrocinador junto com Karine, né, proprietários da KM Motoshop, eu lembro que eu falava com o Vitor duas coisas: que o dólar ia baixar a 4,70 e eu apostei um pote de sorvete. Obviamente que eu perdi por pouco. O dólar chegou a 5,10, eu acho. Ou foi 5 reais, não me lembro. Quase. E eu disse também que eu achava que em 2021 as motos iam baixar o preço. Fui donzelo, fui cinderelo, acreditei em conto de fadas, me lasquei, né? A gente tá agora em 2021, esse vídeo tá sendo gravado em 2021, e eu digo categoricamente para vocês: o preço das motos não vai baixar. Para quem me pergunta sempre nas lives ou durante os vídeos, nos comentários dos vídeos, se as motos vão baixar, o preço das motos vai baixar em 2022, 2023, 2025, se o dólar baixar, né, que o dólar agora caiu bastante, né, o valor do dólar caiu, se com isso vai baixar também o preço das motos. Não vai, galera. O preço das motos não vai baixar, independente do dólar baixar como baixou. Por quê? Que existe uma crise global de falta de insumos. Isso afeta toda a cadeia de produção dessas motos, seja de moto, seja de carro. Então, tudo, absolutamente tudo está parado em relação à produção convencional. Não é parado, mas assim, diminui muito a capacidade produtiva da indústria automobilística, né? De veículo, seja moto, carro, caminhão. Então a gente está com falta de insumos, de microchips. Tudo isso onera, fica mais caro. Então veículos estão mais caros globalmente, não só no Brasil. Aqui no Brasil a gente ainda tem o problema dos impostos. Isso atrapalha aí muito no valor dos nossos veículos, seja moto ou carro. Isso piora bastante a nossa situação. Nós temos impostos absurdos de até 64%. Se não me engano, 64% a 65%. Até 64% a 65% de imposto, galera, para comprar uma moto. Isso é um absurdo. O Brasil tem uma das maiores cargas tributárias do mundo. Obviamente que vai ficar tudo cada vez mais difícil pela voracidade do governo. O governo é voraz. Então não adianta também a gente ficar reclamando que a Honda, a Yamaha, a Harley, a Suzuki, né, Kawasaki estão cobrando preços absurdos. Mas a gente tem que cobrar isso também do governo, que cobra impostos absurdos das nossas motocicletas, até 64% ou 65%. Loucura!
diante de toda essa crise, toda essa problemática de falta de insumos, a gente teve a Yamaha parando em maio, dos dias 3 a 12 de maio, parando produção. A Honda com dificuldade de entregar suas motos, ainda com atrasos, e a Yamaha também. Tudo isso por conta da pandemia e desse boom de utilização dos microchips em celulares, em tablets, notebooks, porque as pessoas estão mais em casa. Então toda a indústria de microchip foi voltada para esse tipo de aparelho, e acabou desfavorecendo aí a produção desses chips para a indústria automotiva. Isso eu estou dando um pedaço, tá, pessoal, do problema. Então por essas e outras, e também pela questão de crise econômica que nós estamos vivendo, a gente está vivendo uma crise bizarra no país, a gente também não vai ter moto barata. E mesmo que o dólar caia aí num patamar absurdo, vamos supor que o dólar caia aí para 4,50, né? Vamos imaginar uma situação dessa, que o dólar vai aí a 4,50 ou até volte a 4,70, como eu previa no final de 2020. Vamos supor que isso aconteça. Não vai baixar o preço dos veículos, tá? Das motos, não vai baixar o preço. Por quê? Porque as montadoras, os fabricantes, eles tiveram muito prejuízo em 2020 e em 2021 também. Eles não vão querer perder essa grana. Então eles vão tentar, a qualquer custo, compensar esse valor, esses valores perdidos no ano de 2020 e 2021, nesses dois anos. Então eles não vão baixar o preço. O que pode acontecer no futuro é que nós tenhamos linha de crédito, melhores linhas de crédito, né? Juros, talvez juros menores, melhores linhas de crédito. Acredito que isso pode acontecer, tá? Eu acho mais fácil isso acontecer, do acesso às motos através de linha de crédito. Pode ser que isso aconteça, tá mais fácil do que acontecer do que, por exemplo, baixar o preço, né? E também, quando a produção de motos novas de baixa cilindrada voltar à normalidade, né? Pelo menos aí com no máximo 30 dias de demora para entregar, as motos usadas vão, não digo cair o preço, né? Algumas vão ter o preço reduzido, porque muitos estão tentando vender as motos usadas a preço de ouro, preço que não vale. A exemplo da Teneré 250, os caras vendendo a 20, 22 mil, preço que não existe. Então, muitas motos terão preço reduzido, ou seja, vai voltar para o preço real, e outras terão preço congelado, não vai subir mais, porque as motos novas voltarão a ser entregues no prazo aí aceitável, né? Visto tantos problemas aí que a indústria passou. Eu acredito que daqui para 2023 nós tenhamos aí um prazo de entrega de até 15 ou 30 dias, tá? 2022 acho que a gente ainda volta para esse prazo de entrega aí de 30 dias. E talvez 2023 a gente consiga aí um prazo de entrega de 15 dias. Pessoal, deixa o comentário de vocês, eu quero saber a opinião. Vocês acreditam que vai baixar o preço? Quem é Cinderela aí, levanta a mão. Beijo pra vocês, deixa o joinha, compartilha esse vídeo rumo aos 200 mil, me ajuda, pessoal, vamos lá. Compartilhando esse vídeo, fazendo a galera se inscrever. Você que não é inscrito, se inscreve. Este aqui é o pior canal do YouTube. Beijo pra vocês, valeu.